Todo mundo tem os seus truques caseiros que facilitam bastante na limpeza e nos cuidados do dia a dia, não é mesmo? Você sabia que o sal é considerado como um potente produto caseiro de limpeza? Isso mesmo! Por incrível que pareça, o uso do sal na limpeza doméstica é uma prática bastante comum, barata e eficiente. E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com você alguns truques caseiros com o sal para te ajudar dentro de sua casa. Olá amigos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Natural TV. Se você ainda não tem o costume de utilizar o sal no seu dia a dia para facilitar as suas tarefas diárias, saiba que ele pode ser muito útil. Eu vou compartilhar agora com vocês algumas dicas de como usar o sal em sua casa. Afastar formigas. Sabemos que o açúcar e os restos de comida atraem as formigas. Mas o que talvez você não saiba é que o sal é muito potente para afastar as formigas de sua casa. É só colocar um pouco de sal nos lugares que elas costumam aparecer. Coloque nos vãos de portas, nas prateleiras, janelas ou dentro da pia, por exemplo. Dessa forma, o aparecimento de formigas em sua casa irá diminuir bastante. Eliminar odores ruins. Você sabia que o sal tem o poder de ajudar na eliminação de odores e ainda reforçar a limpeza? Basta adicionar 2 colheres de sal em 1 litro de água. Umedeça um pano com essa mistura e limpe os locais onde o mau cheiro pode estar incomodando. Você pode limpar a geladeira, os freezers, fornos, fogão e micro-ondas, por exemplo, pois estes são os locais de armazenamento e preparo de alimentos e pode ocorrer de ficar com mau cheiro. Deixar as panelas de alumínio brilhando. O sal também é capaz de lustrar alguns tipos de metais, como os alumínios das panelas e os talheres de alumínio. Neste caso, basta misturar 1 colher de sal, 1 colher de vinagre e 1 colher de farinha de trigo. Misture tudo muito bem. Aplique essa mistura pastosa em metais e panelas secas. Para finalizar, limpe com um pano úmido. Esse processo vai dar mais brilho e também vai higienizar as superfícies onde a solução for aplicada. Eliminar o cheiro ruim dos sapatos. Essa dica é bem útil, pessoal. Você sabia que o sal tem o poder de remover a umidade e tirar o cheiro ruim dos nossos sapatos? Sabemos que os sapatos sempre estão em contato com o suor de nossos pés, mesmo quando usamos meias. E por serem peças de vestuários que geralmente não ficam muito expostos ao sol, eles podem não secar bem e isso pode ocasionar um mau cheiro e, consequentemente, afetar a saúde de seus pés. Então, para não ter mais esse problema, é só espalhar um pouco de sal dentro de seus sapatos, logo após usá-los. E não os use mais nas próximas horas. O sal irá absorver toda a umidade e evitará que os sapatos fiquem com um cheiro ruim. Limpar panelas gordurosas ou com comidas queimadas. Comidas queimadas e muito gordurosas são bem chatas de serem removidas, não é mesmo? Mas com um pouco de sal e água, essa tarefa pode se tornar bem mais fácil. Basta colocar um pouco de água na panela e adicionar 1 colher de sal. Mexa com 1 colher. Agora deixa descansar por algumas horas e você verá que a comida irá desgrudar com mais facilidade. Limpar esponjas. O sal é bem eficaz para deixar as esponjas mais limpas, tirando todo o resíduo de comida e gordura. Basta misturar água e sal em uma vasilha e deixar a esponja de molho por aproximadamente 20 minutos. Após esse tempo, retire a esponja e lave-a com água corrente. Alvejar lençóis e tecidos brancos. É só pegar uma panela grande e levar ao fogo com água para ferver. Agora adicione 6 colheres de sal e 1 colher de bicarbonato de sódio e deixe ferver. Quando começar a ferver, adicione os lençóis ou a roupa branca que esteja amarelada e encardida. Deixe fervendo no fogo por aproximadamente 15 minutos. Após esse tempo, tire a roupa do fogo e lave normalmente com água fria e leve para secar no varal. O calor e o sal agirão removendo o amarelado e alvejando o tecido.
remover ovos quebrados no chão. Essa é uma dica simples, mas que é bastante útil. O que você faz quando deixa um ovo cair e quebrar no chão? É bem chato de limpar, não é mesmo? Além do cheiro forte que fica no ambiente. O sal, além de facilitar a limpeza, também ajuda a eliminar o odor. Tudo o que você precisa é cobrir com sal todo o ovo derramado no chão. Cubra com sal o ovo inteiro, ou seja, tanto a clara quanto a gema. Você vai perceber que ficará bem mais fácil de remover e de tirar o cheiro. Desentupir os ralos. Coloque bastante sal no ralo que você queira desentupir. Cubra todo o ralo. Depois, jogue água fervente por cima. Enquanto a água escoa para dentro dos canos, tampe o ralo com um pano para fazer pressão. Você vai ouvir um barulho indicando que o cano está sendo desentupido. Mas tenha o cuidado para não se queimar. Remover manchas de líquido no tapete. É só misturar meia xícara de sal e 2 colheres de sopa de vinagre. Agora, com um pano ou com uma escovinha, esfregue essa mistura sobre a mancha do tapete e deixe-o secar. Assim que secar, é só passar o aspirador de pó. O que acharam dessas dicas, pessoal? São bem práticas e bem úteis, não é mesmo? Se você gostou do vídeo, peço que deixe o seu joinha e que também compartilhe essas dicas com todos os seus amigos e com toda a sua família. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, não perca mais tempo e entre para a família do Natural TV. Vou adorar ter sempre a sua companhia. E não se esqueça de ativar o sininho para que assim você não perca mais nenhuma novidade aqui do canal. Agradeço pela sua companhia, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal!